Roda, roda, Jequiti, roda. Oi, oi, desculpa, volta, volta. Fala, castanheira! Estamos começando mais um... De Frente com o Fred. Olha só, temos aqui uma presença ilustre, ela maravilhosa, Vitória Seixas. Vitória Seixas. Não são dois T's? São. Então, Vitória. Um T é mudo. Ah, então é Vitória Seixas. Vitória Seixas! E o seu é o quê? Fred mesmo ou Fred é seu apelido? É, eu queria que fosse Fred Monteiro, né? Mas é o quê? Você não tá deixando. É Fred Bastos mesmo. Fred Bastos. Mas é Fred, né? Tipo, Frederico. É que quando eu chamo de Frederico é tanto bom. Ah, então é Frederico. Vamos seguir o programa, olha só. Vitória Seixas, que maravilha. Ô, Vitória, eu tô realmente... Você é a menina borboleta ou menina aranha? O que você quiser. Ah, ela é uma metamorfose ambulante, igual o avô dela, né? O seu avô, o Raul. Raul Seixas. Vamos continuar. Vamos continuar. Você não teve medo de jogar suas tranças quando o Romeu foi até a sua varanda, assim? Não é você? Não. Nossa, tá bom hoje, hein? Tá ótimo. Vamos então seguir adiante. Você está preparada para ficar de frente com o Fred? Estou. Desafio entre lados. Vamos lá. Olha só, Vitória. O que é o desafio entre lados? Ah, você não sabe o que é o desafio entre lados? Vou te explicar agora. Olha só, você terá um minuto para responder ao máximo de perguntas possível. Tá. Tá? Então eu vou ficar fazendo perguntas para você sobre o conteúdo da novela. Para testar o seu conhecimento da novela. E a gente vai ver quantas perguntas em um minuto você consegue acertar. Você pode passar a pergunta, mas não vamos voltar a ela depois. Então você tem uma chance, tá? E a gente vai ver. E estamos criando um ranking. Quem tá em primeiro lugar? Quem tá em primeiro lugar, né, só teve um hoje. Tá. O Miguel. O Miguel, porque ninguém competiu com ele. Mas a gente tá criando um ranking e eu tô vendo aí que o pessoal tem pedido nos bastidores, né? De dar um presente assim da Monter, alguma coisa do Monter. Não, você não ficou muito feliz, né, com o presente? Não tá, né? Tá bom. Bom, vamos lá então. Vamos começar o desafio. Você terá um minuto e vamos então cronometrar e valendo! Ah. Qual era o objeto extraordinário do Leandro? Ah, eu não sei, passa. Qual o verdadeiro nome da trufa? Feijão. Que objeto do Fred a Glaucia quebra quando descobre que ele mentiu? Passa. Qual fantasia o Nando vestiu na primeira festa da novela? Múmia. Ah, finalmente. Qual personagem a Ellen enfrenta no MDI? O Bicho Papão. Acertou. Por que Chilique tem esse nome? Porque ele é Chilicão. Qual era o apelido do Dimitri quando fazia parte dos Pedazeira? Crânio. Onde a Glaucia guarda a joia roubada da Vera? Pula. Qual o sobrenome do Mauro? Ferrari. Ferrari, ótimo. Vamos lá, verdadeiro ou falso, hein? Ah. Theo é filho do Enzo. Falso. Demorei pra raciocinar. O sobrenome do Fred é Monteiro. Falso. Acabei de falar, né? Daniel não confessou que sente ciúmes da Mari. Verdadeiro. Não sei. Bassani tentou pagar aluguel para o Daniel. Verdadeiro. Tempo! 9! Eu achei que tinha feito tipo 1! Excepcional! A aranha é um personagem, um inseto muito... Não é um inseto, aranha é inseto? É um aracnídeo. É um aracnídeo. Né? É inseto? Não é, é aracnídeo. Ah, não sei, gente. Vamos jogar mais um jogo? Vamos. Vamos adorei. Jogar mais um jogo. Está na hora do... Olha só. No Fala Que Eu Descubro, nós dois vamos jogar, hein? Eu vou jogar também. Tá. Você vai começar primeiro com fone. Você vai colocar um fone de ouvido. E nós vamos tocar uma música bem alta no fone. E eu vou dizer uma frase pra você. E você sussurrando. Tá? E você vai tentar descobrir qual a frase que eu tô falando. Tá? Você tem 3
três tentativas. Três tentativas? Só não é tipo três. De tempo e não eu é vou falando? Tempo. Não é de tempo. Meu Deus. Você tem que realmente prestar atenção no que eu tô falando, tô sussurrando pra você e vai ter que te adivinhar. Tá bem? Tá bem? Então vamos começar, vamos começar. Eu vou falar a primeira frase aqui, ó. Honrado é uma roupa do rei de Roma. Não sei o que é um grande homem. Honrado é uma roupa do rei de Roma. Eu já entendi no final. Eu tô trabalhando na minha articulação. Vamos lá então, vamos trocar? Vamos. Vamos trocar. Tá na hora da gente trocar. Eu vou colocar pensa aí numa frase. Ah, eu tá? Invento? Você que vai inventar. Vamos lá. Três pratos de trigo para três tigres tristes. Três metros de gelo. Pra o quê? Três pratos de trigo para três tigres tristes. Gelo. Três. Calma. Tá. Três. De novo. Três pratos de trigo para três tigres. Três pratos de trigo para três tigres? Tristes. Tristes! Isso! Três pratos de trigo para três tigres tristes! Acertei! Olha, o Bruno Mars não me distraiu tanto assim, hein? Tava me distraindo um pouco, tá? Chão sujo, casa suja. É muito fácil! Um anjo bateu na minha porta? Não. Fred no final. Começo é um. Bateu no Fred. Articula, Vitória! Um anjo. O Leandro bate na Glaucia e no Fred. Errou. O que que era? O Enzo é mais legal que o Fred. Próximo jogo! Você vai ter que ligar para uma pessoa do elenco agora, nesse momento, em viva voz, e colocar perto do seu microfone. Tá. E vai começar a conversar. E no meio dessa conversa, eu vou escrever palavras nessa lousa. Eu sei o que é isso, é muito legal. E aí você vai ter que falar essa palavra. Tá bom? Para quem você vai ligar? Pode escolher. Você que escolhe. Tô dando na sua mão, pode escolher. Liga para a Bárbara. Tá bom. Vamos ligar para a Bárbara, ela não viu, né? Viva voz. Oi, amiga. Oi. E aí? Ó, eu te mandei tudo pelo WhatsApp. Eu sei, eu já vou olhar. Mas ainda tenho que falar uma coisa mais importante com você. É, eu acabou que atrasou aqui e eu não consegui entrar no De Frente com o Fred ainda. Então... Eita. É, deu um mó rolê. Enfim, eu tava aqui falando com o Miguel, que tá aqui esperando comigo. E ele perguntou qual o seu time de futebol. Qual o seu time? Corinthians, né? Corinthians? E você acha que é melhor do que o Flamengo? Não. Não acha? Não, Corinthians não é melhor do que o Flamengo. Opa, gostei. Tá, então, é que eu tava lembrando aqui, qual é o mascote do Corinthians? É um tamanduá, não é? Não. Não? É um tal de mosqueteiro lá. Você não sabe? Mosqueteiro. Tá, é um mosqueteiro. Eu achei que jurava que era um tamanduá, caramba. Bom, enfim. Eita, tô me chamando pra gravar, mas calma aí. Eu ainda tenho uma coisa mais importante pra falar com você. Sabe... Então, é que antes da minha gravação, na verdade, o Fred vai ter um convidado especial, que é um padre. Sabe quem é o Papa Francisco? Sim. Então, vai vir ele e vem outro padre. Qual é o nome daquele padre? Gente, qual é o nome daquele padre mesmo que vem? Fábio de Mello. Sabe quem é? Caramba, sei. Então, e aí ele falou que assiste a novela e ele falou que a personagem favorita é você. Cara, sério? Sim, e aí ele falou que...
E aí ele falou que ligou. Olha só, gente, a gente tá chegando ao fim do programa. Queria agradecer muito a Vitória Seixas por ter disponibilizado o tempo dela e vindo até aqui. Mas antes, eu quero que você veja o que estão dizendo de você por aí. Olá. Nos tweets. De mim ou da Julieta? Não sei. Você vai ver agora. Então tá. Segura, bom. Não olha. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pode olhar. Os lookinhos da Vitória Seixas em Infância de Romeu e Julieta são tão lindos, usaria todos. Ah, eu também. Eu amo os looks da Julieta e eu com certeza usaria todos também. Um beijo pra Kelly Ribas. Um beijo pra Kelly Ribas. Olha só, mas antes de terminar, então, eu tenho... Deixa eu perguntar uma coisa. Você gosta de piada? Gosto. Você gosta de fazer piada? Você sabe contar piada? Não responde, porque quem vai contar agora sou eu. Vou contar uma piada pra você. Essa é muito engraçada. É muito engraçada e é temática, tá? É. Foi feita pra você, eu que criei essa piada aqui. Então eu quero saber se você tô com sabe. Medo. Qual é o inseto mais lento do mundo? A lesma? É uma piada, né, Vitória? O Nando! Esse é lento também, mano, mas ele não é. Ah, não. Sabe qual que é o inseto mais lento? A borboleta. É pra rir? Mas por hoje é só. Muito obrigado, Castanheiras. Um beijo. Obrigado, muito Vitória Seixas. Muito obrigada pelo convite. Até a próxima. Até o beijo, próximo gente. De Fred com o Fred. Um beijo. E eu quero voltar. Valeu. Vai voltar, hein? Vai voltar. A borboleta é boa, velho.